Olá pessoal, aqui é o Ferrez. Vou gravar esse vlog aqui à noite, certo? Já postei um, um vlog aí de tarde, mas apareceu uma nova notícia agora. Acho importante vocês saberem. O Arthur Duval, do canal Mamãe Falei, acabou de perder o processo do Marcelo Freixo, certo? Ele tinha feito um vídeo ali, né? Menosprezando o cara, a carreira dele e tudo isso. Isso é o que a justiça entende, né? E é. Acabei de ver o vídeo do Arthur Duval lá do, do Mamãe falei. E é engraçado que agora ele já não tem mais certeza de nada, né? A certeza dele, <laughs> 110 mil reais é o preço que ele vai ter que pagar por ter feito essa é, ofensa, injúria, difamação, danos morais, né? Que a justiça catou. E ele vai, claro, recorrer, mas ele mesmo fala que, tá, que não tá. Né, que tá pessimista, que não tá positivo e tal, e no mesmo pacote praticamente veio mais uma condenação agora em dinheiro do Danilo Gentili de 20 mil reais do Marcelo Freixo também, aí você pensa assim, pô mano, mas aí é mancada, meu. o cara fez uma piada, agora o cara tem risco de ser preso, agora o cara tem risco de ser processado, pô, é uma mancada isso aí, 20 mil reais por o quê? Na verdade, o Marcelo Freixo pediu 100 mil reais no processo, porque o, o comediante, Danilo Gentili, né? Comediante, ele fez um comentário que é muito engraçado no Twitter dele, que começa assim, ó. Você é uma farsa mesmo, em seu merda. Esse é o começo da piada. E aí depois ele fala, cadê seus black box lá? Vão continuar matando e tal, vão matar quem hoje? É, Olha o tipo de piada, velho, que o cara faz. Foi condenado, 20 pau no bolso, certo? Vai ter que arcar com 20 pau. E o Arthur Duval aí em 110 mil, fora os advogados, né? É 100 mil, na verdade. E 10 mil é os custos do processo, certo? Então é aquilo, né, mano? Os caras crescem, é, difamando as pessoas, é, sendo arrogantes, né? Sendo prepotentes. É, crescem com esse discurso aí, infelizmente, um discurso que não, não visa os dois lados, não visa nunca trocar uma ideia mesmo, e aí vão estar tá pagando o preço também. Nem sempre as pessoas mais humildes elas recorrem, elas vão na justiça, elas vão fazer seu corre. E aí no caso o Marcelo Freixo, que é um cara já que já foi homenageado até no tropa de elite, né, meu, aquele personagem, para quem não sabe, que é o político ali que tá de linha de frente, batendo em todo mundo, que namora com a, com a esposa do policial lá, ele é o personagem em homenagem ao Marcelo Freixo. Vale a pena vocês darem uma estudada mais nesse candidato também, darem uma olhada mais, porque é um candidato muito importante aí, linha de frente, e se tem tanta gente, né, mano, falando do cara, é importante a gente estar tá vendo. Beleza, Rapa? Beleza, Rapa? Ó, oh, dá uma curtida aí no vídeo, dá um like aí, põe seu comentário se acha que tá errado. O cara, fora esse processo do Arthur Duval, tem vários outros processos também que ele tá respondendo, certo? Vários outros, e mais pra frente a gente vai dar detalhes aqui, porque é aquilo, é, os caras têm aquela arrogância, aquele pensamento extremado das coisas, e no final a justiça acaba entendendo aí, um ou um outro lado, acaba entendendo que é demais, que não dá para ficar do jeito que tá, tá ligado? Então é aquilo, todo o dinheiro que vai ganhar com a internet, falando mal dos outros, todos os likes, campanha do apoio, tudo isso, vai acabar pagando em processo, tá ligado? Pra aprender a fazer um, um tipo de vídeo onde as coisas sejam feitas na realidade. Não tem como você ir lá no público do cara, as pessoas que vão votar do cara, e menosprezar a carreira do cara, certo? Fazer tudo aquilo ali, é, agir dessa forma grotesca que nem os caras estão agindo, certo? Então vamos aí, vamos pelo menos... É, falar para você comemorar que a gente ainda tem muito que caminhar, né? Mas de vez em quando dá um alívio quando isso acontece, tá ligado? Dá um alívio mesmo. E não tem como comp é, comparar, velho. É, dizer que isso aqui que o, que o, o tal do comediante gentil fez é comédia, né, mano? Você é uma farsa mesmo. em seu merda! O Twitter que o cara posta, certo? E aí fala os seus black box, lá, porque ele fala que o que o Freixo defende os black blocks, tal. Tá? Seus black blocks vão matar quem hoje? É, para quem a gente está vendo a realidade é quem mais mata né não são os black box mas vamos, vamos debater isso em outra hora beleza rapa curte aí se você gostou dá seu comentário aí me ajuda nas opiniões me orienta aí também porque desse desse esse canal aqui ninguém tem a verdade absoluta e a gente sempre está disponível para aprender beleza é nós